E, meu, satisfação é poder ter pessoas como Documenta para estar registrando um ato tão importante como esse, certo? Sigam esse exemplo. Documenta. Pô, pô, pô. Meu nome é Robson, tenho 34 anos, mais ou menos uns 12, 13 de rap. Inseri na cultura hip hop através do movimento negro chamado Orumilá. Ali eu formei meu conceito. E tô aqui hoje, a gente tá aqui, tá se divertindo, estamos tentando meio que não apagar, sabe? Mas desconstruir uma polícia que mata na nossa sociedade, certo? Uma polícia sem estrutura, uma polícia sem embasamento cultural histórico, uma polícia que ela te enquadra pela sua cor, pela sua roupa e pelo lugar que você mora. Então, o ato desse é importante para quê? Para reflexão e também para confortar a família, certo? Porque é uma dor que, não tem como você encaixotar essa dor, sempre ela vai existir. Porém, um ato como esse ajuda mesmo confortar e também demonstrar para a família que tem pessoas como eu aqui dentro, não só os artistas, mas sim as pessoas que vieram, que estão preocupados com a causa e estão defendendo isso. Então é por isso que estamos aqui, não estamos representando nada, estamos aqui para reivindicar, certo? Melhora, mano. Melhora na política, melhora na polícia. E é isso. Tamo junto. Pô, ser negro pra mim hoje é uma questão de orgulho mesmo, sabe? É questão de bater no peito, andar olhar de frente mesmo com as pessoas, bater de frente. Ser negro, mano, vai além do que eu posso imaginar, porque eu consegui, com o hip hop e com o movimento negro, formar um conceito de negritude na minha mente, que isso é o dia a dia que me mostra. Então eu acho que eu consigo aplicar assim, dando uma oficina de DJ, ou discotecando, ou rimando. Agora, mano, ser negro é uma questão de orgulho mesmo. Questão de bater de frente, andar com um olhar firme mesmo e ver um tipo de coisa dessa com seriedade, certo? Não tô aqui pra defender nenhum lado. Eu tô aqui pra defender o lado negro da força, mano, que são milhares. Tamo junto. O hip hop pra mim é como se fosse a minha mãe, certo? Eu acordo, ele tá ali me dando café, ele tá me dando almoço, certo? Eu convivo com o hip hop diariamente. Hoje em dia eu só faço isso, eu não trabalho pra ninguém. Eu convivo e vivo com hip hop. Hip hop é minha mãe África.
papel se não marchar direito. Toma tiro de bala de borracha, vem a choque por em choque, todos de caras pintadas. Uns com máscaras, outros com fardas. Uns pela causa, outros por medalhas. Não sei se é ironia ou palhaçada. Quem devia nos proteger exterminando a nossa raça. Mas é isso, o opressor quer meu fim. Só que já dizia crioulo, se eu não existo, por que cobras de mim? São Paulo, cidade cinza, coberta de prédios e edifícios, onde a vida, mas não vivem e se tornam mortos-vivos. Lá tudo é complexo e difícil de entender, tudo com preço a ser pago, e pagam até pra viver. O ser humano burro e imperfeito, mesmo a natureza sendo linda ao natural, conseguiram botar defeito. Tem um ego tão grande que acham que são a espécie que importa mais. Para satisfação dos seus desejos, matam até animais. E ainda se dizem racionais. Mudam tudo, mas não mudam a si mesmo. Os preconceitos são iguais aos de 10 anos atrás. Tantos os homofóbicos quanto os raciais. Entre isso, entre aquilo, entre tantas coisas mais. Quanto será que falta para pagarmos o preço da paz? O preço da paz. É fácil e ao mesmo tempo não. É um bagulho que é exercício de, exercício de mente, tá no seu dia a dia. Você tá andando ali e viu uma placa, tá escrito pare. Se liga aí, fião, não bate a nave antes dela bater, cê só pare, tá ligado? Começa a brisar nesses bagulho, observar e absolver um conteúdo. Primeiro você observa e depois você absolve o que tem de bom pra você, tá ligado? Mas pra isso você tem que ter uma dicção e um foco. Um foco, eu quero falar disso, eu quero falar daquilo. Entendeu? Eu quero só pra batalha, eu quero só fazer sangue. Mas eu comecei no sangue, na batalha da rinha dos MC ali na 7, lá no Sangue na 7. Comecei na batalha de ataque, de você zoar seu amiguinho. Depois fui pra batalha do conhecimento lá no Sarau da 15. E aí fui pra São Paulo, fui nos slams, fui nas batalhas de São Paulo, tanto de conhecimento quanto de sangue. E vai evoluindo. Não é fácil, mas também não é difícil, basta ter força de vontade. Nem sempre é talento, porque não adianta você ter o talento e você não saber como usar. Você tem que ter vontade de fazer acontecer, tá ligado? Mais ou menos isso. Deu pane na mente de muito moleque que acha que pode equipar. Só porque é maluca usa roupa larga, acha que sabe chegar. Você sai pra lá, com esse vinho você vai tomar. Eu sei do que eu gosto, não provo seu gosto, tampouco sou louco de querer experimentar. Você se vai de bobo, quer paga de louco, e eu falo de novo. Mulher não é objeto pra você querer pegar. E aí, deu pra ligar? Se não, vai se catar. Eu gosto do que eu gosto, meu gosto não vai mudar. Nossa, muito importante, muito importante. Tipo, o movimento da mulher, de feminismo negro, tem feminismo branco, mas precisa, tá ligado? Ainda mais quando acontece uns casos desses que aconteceu com a Luana, tá ligado? E outra, reunir uma galera que, tipo, faz parte do mesmo grupo. Tem LGBT, tem o grupo disso, tem o grupo daquilo, tá ligado? Tipo, como eu te falava antes, as tribos. Aí, tá ligado? É bom se reunir e, tipo, conseguir conciliar as ideias. Porque todo mundo tem algo pra aprender. Eu falo uma coisa que talvez você não ouviu, e da mesma forma você pode falar algo, tá ligado? Que me toque, que eu nunca ouvi, tá ligado? Uns bagulho mais assim. Essa é a importância desse movimento, pra trazer união. Esse é o propósito, eu acho que, tipo, pra unir. Por isso que é necessário, tá ligado? Todos os movimentos, tá ligado? Que são horizontal e tal, mano, prega a união, a maioria deles. Porque se não vem pra unir, não serve pra nada. Mano, é resistência. Ser mulher é resistência, simplesmente. Desde você ter que aguentar a coxada no metrô, a você ser rejeitada num trampo porque você não se maqueia, ou porque você tem seu cabelo enrolado e eles queriam que você tivesse seu cabelo liso, sabe? Então ser mulher é resistência, mano. Desde quando, tipo, eu faço a mesma coisa que um cara faz, sou engenheira que nem um cara é,
e eu recebo menos do que ele, porque eu sou mulher, só pelo fato de eu ser mulher. Tá ligado? E mesmo assim a gente tá lá, a gente tá fazendo, a gente tá subindo, a gente tá conquistando espaço. Então pra mim ser mulher é resistência, simplesmente. Ser mulher é ser resistência. Essa música o Caio me fez porque no ano passado morreu mais de 400 mil moradores de rua. Tá ligado? Brutalmente lá em São Paulo, mais ou menos isso. E ele fez em uma homenagem pras famílias, tá ligado? Como um aconchego, mais ou menos isso. Aí fala assim, ó. Mataram o Buguelo, um cara magrelo, na rua de cima. Já tava banguelo, ficando amarelo, muita cocaína. E o tal do Buguelo, magrelo, banguelo e amarelo, pôs um fim em tua sina e morreu como nada, no golpe da bala, da carnificina. E a mãe do Buguelo se encontra chorando, sentada na esquina, pois o corte da espada acertou lá na alma e doeu na espinha. E é sentada chorando, contando a notícia que a avó do Buguelo se põe a chorar também, porque ela já sabe que o sorriso banguelo vai fazer falta alguém. Será que mereço tanto preconceito? Por ser mulher, canta rap, vim do gueto? Será mesmo que meu sexo é frágil? Ou será que você que é burro, imaturo e orgulhoso demais pra admitir que eu sou ágil, versátil, indomável? Será que é tão difícil entender que eu não vim das suas costelas, e sim você que veio do meu útero? Pois eu me fiz árvore pra que de mim tu brotastes e viesse a ser meu fruto, não um bruto, que deprava mulheres com piadinhas de mau gosto e insulto, que não pratica elogios, e sim abuso, assédio. Nós mulheres tivemos que aguentar tudo isso calada por mais de um milênio, mas não mais. Agora que eu me libertei, não me calarei jamais. Vou me vestir como bem quiser, deixar meus cabelos cacheados, lutar pelos direitos da mulher, inclusive o aborto legalizado. E essa é pra você, Mané Cunha, aviso, recado foi dado. Nós mulheres não vamos mais ser oprimidas por homens das cavernas com pensamentos machistas, que acham que lugar de mulher é só no tanque ou na pia. Me desculpe desapontá-los por não ser submissa, mas o meu lugar é onde eu quiser. Manda ver, pra galera se deixa se envolver. Pro tudo funk, eu sou o hip hop, pode crer. Na visão, na audição e no contato com o chão é a consciência corporal entrando em ação. Vem, cola quem quer somar, a festa vai começar. Cola quem quer somar, a festa vai começar. Vem no refrão comigo, cola quem quer somar, a festa vai começar. Although with some dumb shit, ain't that some shit? They niggas remind me of a strip club. Every time we come around, it's like, well, I just gotta get my dick sucked. And I don't know who the fuck you think you're talking to, but I'm not him, I accept the fight what you do. But you love yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe niggas saying that now cause they miss you. And a nigga tried to diss you, that's why you laying on your back, looking at the roof of the church. Preacher telling you, up in there, up in there. Y'all gon' make me go all out. Up in there, up in there. Y'all gon' make me act up. Up in there, up in there. Y'all gon' make me lose my cool. Up in there, up in there. Off the chain, I leave niggas off of the grave. These niggas still want the fame, off the name. First of all, you ain't rap.